Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Gente linda, paz de Deus a todos, iniciando mais um vídeo aqui para este canal. Espero muito que vocês gostem, que vocês se inscrevam no canal, ativem o sininho das notificações para não perder mais nenhum vídeo que eu postar por aqui, tá bom? A todos que estão chegando por aqui agora, sejam todos muito bem-vindos a esse canal, a nossa família. Aqui é tudo muito simples, mas é feito com muito amor, com muito carinho e muito respeito a todos vocês. Bora lá para mais um vídeo, gente. Eu comecei meu vídeo aqui no salão hoje porque eu quero bater um papo com vocês, conversar um pouquinho com vocês e mostrar também os produtinhos que eu comprei para mim abastecer aqui o meu salão, tá bom? E nesse vídeo eu vou mostrar para vocês, tá? Deixa eu mostrar uma coisa aqui para vocês. Eu falei para vocês no vídeo anterior que eu tinha ido comprar o piso para trocar aqui do salão. Talvez vocês não entenderam, né? Mas eu vou explicar para vocês, gente. Tá vendo essa sala aqui, ó? Esse lado de cá é o meu salão. E aqui é uma sala que tem. Tá com a luz assim, porque queimou a lâmpada, tá, gente? Então eu não vou conseguir mostrar pra vocês. Aqui, ó, eu já tenho a argamassa e o rejunto daqui do piso, tá? Que eu mostrei pra vocês no vídeo anterior. Essa salinha aqui, ó, e esse outro espaço que tem aqui. Vai trocar o piso, tá? Eu tô até pensando em colocar uma soleira aqui, ó, pra dividir o ambiente, né? Aqui, gente, vai ser um estúdio, tá? Vai ser um estúdio. Essa parte aqui tava inútil, né? A gente não tá usando. E agora, gente, eu cedi esse espaço aqui pra namorada do Maicon trabalhar aqui, pra Camille trabalhar aqui, e ela vai trabalhar aqui. Então, eu tô muito feliz por ela, tô muito feliz por ele também. Então, eu não vejo a hora, gente, eu tô super ansiosa por eles, né? Esse espaço aqui é dela, e aqui eu vou trabalhar, continuar trabalhando normal com os cabelos, fazendo as minhas coisas, mas aqui vai ser o espaço dela, gente, ó. Eu tô muito contente, muito feliz, né? Porque, gente, quando eu fiz curso de cabelo. Fiz curso também de depilação e também fiz curso de maquiagem, não. E também fiz curso de sobrancelha, né? Então, o que que eu tô pensando, gente? Não sei se eu tô pensando demais, mas a Camille vai trabalhar aqui nesse espaço e aqui nessa outra salinha, que é uma salinha reserva, eu tô pensando em montar pra mim o meu estúdio de depilação, gente. Porque daí eu vou conseguir atender e o salão vai ficar amplo pra trabalhar, né, gente? E tipo assim, vai ter muito mais coisas. Mais pra frente, a gente pode também colocar uma manicure aqui pra trabalhar aqui no salão. Eu cedo essa parte, esse espaço. A gente monta um espaço aqui pra manicure e aí a gente vai movimentar esse salão aqui de novo, gente. Então, por isso que quase que não tô tendo vídeo, porque tá muita correria. A gente tá nos ajustes aqui. A primeira coisa a ser feita vai ser trocar o piso. E vocês vão acompanhar porque tá tudo muito lindo. Eu nem pedi a permissão da Camille pra falar sobre isso, mas, gente, já tô falando porque eu sou dessas, né? Tá? Então a gente vai fazer aqui um espaço muito especial. Eu ainda não falei pra vocês do que, né? Mas quando estiver pronto, vocês vão saber, tá bom? Enquanto isso, ela também tá se preparando. Mas olha, gente, eu vou falar pra vocês. Eu tô muito ansiosa por ela, viu? Porque é uma vitória, né, gente? A gente trabalhar pra nós. Ela não vai deixar de trabalhar, mas ela também vai ter um extra aqui. E possivelmente, gente, pode ser que lá pra frente ela só trabalhe com isso. Porque é uma coisa que vale muito a pena, né? E eu tô empolgada também, gente, porque também vai me dar um gás, um ânimo pra mim trabalhar aqui no salão. Por isso que eu tô muito feliz mesmo. E pra completar essa minha felicidade, eu acabei comprando uns produtinhos pra repor aqui, porque meu estoque tá bem vazio. E graças a Deus eu trabalhei bastante aqui por esses dias, fiz bastante progressiva. E meus produtos tá tudo pela metade, então eu aproveitei pra repor algumas coisas e eu vou mostrar junto aqui pra vocês, tá bom? Vou mostrar nesse vídeo mesmo os produtinhos aqui pro salão e contando essa novidade maravilhosa aqui pra vocês. Bom, gente, deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Chegou aqui que eu comprei pelo Mercado Livre, produtos bons e que eu gosto bastante, gente. E eu falo sempre pra vocês os produtos que eu uso e recomendo, tá? Os que eu não recomendo, vocês já viram aí no, em alguns vídeos meus aqui do salão. Vocês já viram. Então, são vídeos que
vale a pena assistir, tá, gente? Eu sou cabeleireira, já tem mais de 9 anos, já tá indo pra 10 anos que eu sou cabeleireira. Então, eu entendo bastante de produtos, tá? Ó, tá dizendo aqui que essa sacola, ó, sou reutilizável. Como não sei, né, gente? Mas eu acho que ela deve ser... Eu acho que assim, gente, por incrível que pareça, eu devo ter comprado um produto tudo de uma loja só. Isso é bom. Porque daí, chegou tudo junto. Tá dizendo que essa cola é reutilizável, mas eu não sei como não. Vou tentar abrir aqui, galera. Ah, é mesmo. Olha aí, gente. Muito fácil. Muito fácil. E bora lá, ó. Então, vamos lá. Eu peguei um kit, ó, dessa progressiva. Ela é de quiabo, plástica dos fios. E ela vem, gente, com um botox, ó. Ela vem com um botox. E também eu gostei já, viu? Porque já me agradaram, ó. Veio com um olhinho pro cabelo, ó. Tá vendo? Legal, né? Um botox. E esse botox, ele é legal porque ele não tem formol, tá, gente? Livre de química, tá? Ó, plástica dos fios, shampoo e máscara, tá? Nanoplastia de quiabo. Legal, né? Agora eu tô doida pra testar, né? E vocês sabem que eu vou testar aqui com vocês, né? Vou testar pra dizer se é boa mesmo e se vai valer a pena, tá? Mais uma progressiva. Essa também, eu tô me preparando pro final do ano, tá, gente? Por isso que eu já tô comprando. Porque daí eu já fico preparada, né? A hora que começar as clientes chamar, porque é assim, gente. Elas não estão vindo. Na hora que elas vêm, elas querem vir tudo junto. Então, eu já quero estar preparada pra não esperar chegar de última hora, tá? Ó, veio mais um olhinho. Amei, amei, amei essa loja que me atendeu no Mercado Livre, ó. Já veio o quê? 2 olhinhos. No outro não veio, mas já tô feliz. Veio 2 olhinhos de brinde. E uma pazinha, ó. Legal, né? E essa progressiva aqui, gente, ó. Eu nunca usei ela, tá? Mas ela tá dizendo aqui que ela é da Zap. Vocês lembram que uma vez eu comprei uma da Zap? E muita gente comentou no meu perfil que não era Zap, gente. E era Zap sim. Era Zap sim. Então, se não for, eles que estão enganando, porque é Zap, ó. Tá escrito aqui que é da Zap, tá? E essa daqui, gente, é orgânica. Gente, tô feliz. É orgânica. Espero que ela seja boa e que a qualidade dela também seja maravilhosa. Ansiosa e feliz aqui, gente. Bom, vou mostrar pra vocês. Ah, olha aqui, gente, veio mais um olhinho. Que legal. A Mi tá mais ansiosa do que eu. A Mirella tá aqui do lado. Olha, gente, mais um olhinho, glória a Deus, né? Dá até pra mim dar de brinde pra minhas clientes. Ou vender, né? Aqui no salão, né? Sim. Olha, gente, essa progressiva aqui também, ela é da Zap também, tá? Ai, veio outra pazinha, peraí, vai cair. Aqui, ó. Ó, ela também é da Zap, tá, gente? Ó, são 2 kits da Zap, uma orgânica e a outra normal, eu acredito que seja normal, né? Shampoo e me leva, máscara capilar, é isso mesmo. Agora eu só preciso ver se ela é daquela forte ou se ela tem um cheirinho mais agradável, tá? Então eu peguei 3 kits de progressivas, tá, gente? Sendo um plástica dos fios de quiabo, que eu tô ansiosa pra testar, porque
nanoplastia. Eu nunca usei, tá, gente? Então, estou super ansiosa. E por último, gente, ó, comprei um Botox. Nem vi que era um Botox matizador. Mas é um Botox matizador. Mas dá pra fazer em cabelos pretos também, tá bom? Dá pra fazer em cabelos pretos também. E, gente, Botox é uma coisa que eu uso muito. Inclusive, eu uso muito na Mirella aqui em casa, né, o Botox. E também eu quero fazer em mim também. Ó. Plástica dos fios. Eu quero comprar a progressiva dessa marca aqui, ó. Pra ver se é boa, gente. Tô muito contente. Agora aqui, ó, pra me reutilizar pra colocar lixo. Por isso que é. Ai, ai. Eu acredito também que as crianças, elas se inspiram muito nas mães, né? Nos pais, né? E é isso, galera. Deixa eu atender o Maicon, já volto a falar com vocês. Aqui, ó. A parte que eu mais amo, gente, é o Botox, Botox, Botox. Eu amo essa parte. Olha, ela botou aqui, ó. Tá organizando, tamo tirando as coisas, porque tem muita coisa, gente. Muita coisa. E eu amo essas coisinhas que a mãe compra. Uhum. Ainda veio 3 olhinhos e 2 colherzinhas. E tem um monte de coisa, gente. Eu acho que vai ter que comprar outra prateleira pra botar aqui, né, mãe? Uhum. Gente, porque, ó, tem aquela ainda de produtos. Tem esse armário que é cheio de produtos. Olha a bagunça que tá aqui, Ana. Depois eu vou organizar. Bom, gente, já mostrei aqui pra vocês. A Mirella mostrou eu organizando. Eu limpei a prateleira ali também. E agora, gente, eu levei a Ana pra escola. A Mirella não foi hoje, que ela não tava muito bem. A Mirelinha ficou em casa comigo. Então a gente vai aproveitar pra gente dar uma organizada aqui, tá? Bora lá que eu vou acelerar aqui, porque é rapidinho, porque hoje eu tenho compromisso 2 horas da tarde, tá? Dei uma organizada, uma limpada. Essa cadeira aqui, gente, é provisória, né? Como vocês sabem, o Leon comeu a outra. Então, eu estou providenciando um conjunto de poltronas aqui. A hora que chegar, vocês vão ver, tá bom? Aqui também eu pretendo trocar esses papelzinho. E deixar tudo de um jeito só, gente. Deixar bem organizadinho, bem bonito pra vocês, porque vocês merecem, né? As minhas clientes, então, nem se fala, né, gente? E, ó, aqui também tá assim, a Mi limpou ali pra mim, eu limpei o espelho, organizamos aqui, ó, organizei a prateleira e limpei, ó, tá vendo? Deixei assim, organizadinho, vou comprar almofadas novas, né, ou fronhas, né, pras minhas almofadas. Aqui também está limpinho, o espelho também eu limpei, mas ele ainda tá um pouquinho embaçado em cima, tá? Mas, gente, eu vou finalizar aqui porque eu tenho compromisso agora, tá? Finalizar esse vídeo aqui com vocês, tá bom? Já limpei, já organizei, vai ter novidade, assim que chegar eu mostro pra vocês, tá bom? Vai ter novidades aqui também no meu salão, tá? Eu tô trocando algumas coisas aqui, vou dar uma renovada aqui pra atender todas as minhas clientes no final do ano, ó. Com muito carinho, tá bom? E vai ter novidades, vai ter surpresas para aquelas que agendarem os seus horários aqui comigo, tá bom? Deus abençoe a todas, fiquem todos com Deus, a paz de Deus a todos. E não esquece, gente, de avaliar o vídeo, deixar o seu like, comentar e compartilhar também, tá bom? Fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. E não percam os próximos vídeos, porque será provando, testando os produtos que eu ainda não conheço, tá bom? Deus abençoe. Um beijo a todos.